possível não ser religioso? Parece uma pergunta estúpida, considerando que algumas pessoas não frequentam igrejas, que algumas pessoas são ateias, que, na verdade, o número de religiosos no mundo não é absoluto. Existem pessoas que não fazem parte de nenhuma religião, ou não existem. A verdade é que todo esse debate sobre religião na esfera pública tem desconsiderado um fator muito importante acerca da antropologia humana. Todos nós somos religiosos. Quer você acredite em Deus ou não. Isso é descrito no primeiro capítulo do livro do Timothy Keller, O Deus na Era Secular, Como Céticos Podem Encontrar Sentido no Cristianismo, talvez uma das melhores obras que a gente tem sobre a crença em um mundo secularizado. O primeiro capítulo vem com uma pergunta. A religião não está desaparecendo? Metade do argumento do primeiro capítulo eu dei em um outro vídeo aqui no canal, explicando que não, a religião não está desaparecendo no mundo. Mas existe outro caminho de resposta que o Timothy Keller dá, que é importante a gente conversar aqui, justamente porque dia 30 de agosto agora eu vou dar uma aula sobre secularização lá na Escola de Teologia e vai ser aberta ao público. Você vai poder fazer a aula de graça, vai ser uma aula extra, vai estar aqui no YouTube, você se prepara aqui no link da descrição, você vai receber todos os dados, informações e materiais para a aula que eu vou dar para vocês sobre como viver em um mundo secular, sobre a religião estar desaparecendo. Se você estiver vendo esse vídeo depois do dia 30, a aula vai estar lá registrada para os alunos da Escola de Teologia. Para virar aluno, é escolateologia.com, que é a nossa Netflix de aulas. Aí toda quinta-feira tem uma aula nova e você tem acesso a todas as aulas que foram dadas anteriormente. Mas no dia 30, uma aula sobre como viver em um mundo onde, em tese, ele abandonou a religião. Isso é verdade? Isso é mentira? Como, então, a secularização se impôs sobre a sociedade e como a gente vive nesse mundo? É lá que a gente vai conversar a respeito disso. Vai ser de graça para você que assistir ao vivo. E o Timothy Keller tem um argumento muito bom explicando sobre por que a religião, de fato, não está desaparecendo no mundo, que é a percepção de que todos nós somos religiosos. A religião não está desaparecendo do mundo porque a religião faz parte daquilo que todos nós somos antropologicamente. Timothy Keller não faz essas citações, mas existem vários autores que têm explicado que, na verdade, nós, como seres humanos, somos fundamentalmente religiosos. E que a religião não fala apenas acerca do nosso culto. Religião não descreve apenas nosso relacionamento com o transcendente. Religião fala sobre como nós damos explicação, ordem e sentido para os particulares da vida. Veja, se eu lhe pergunto o que é uma religião, você pode dizer que religião é sobre crença em Deus, mas o budismo, ele é uma religião que não tem crença em Deus. Então essa definição não abarca parte da experiência religiosa. Você pode dizer que é uma crença no mundo espiritual, mas o hinduísmo, por exemplo, não acredita em um mundo além do mundo físico, e ainda assim é uma religião. Você pode falar que religião é a crença em um livro sagrado ou em um culto onde você vai no domingo, mas muitas das religiões antigas não possuíam livros ou mesmo hábitos litúrgicos. No fim das contas, o que é uma religião? Vários autores vão descrever de forma bem diferente. Você pode pensar, por exemplo, nas definições de Hermann Doiver. Eu tenho aqui O Crepúsculo do Pensamento Ocidental, que é um dos principais livros dele em português, mas é na sua Nova Crítica do Pensamento Teorético, em 4 volumes, onde ele desenvolve melhor o que aqui ele só introduz. Ele diz que religião, na verdade, é o impulso inato do eu humano para se direcionar rumo a uma verdadeira ou a uma simulada origem absoluta de toda a diversidade temporal de sentido. Ou seja, a religião é composta por um impulso, por um interesse que já é natural dos seres humanos para encontrar absolutos que deem ordem para todo o sentido da existência. O homem acaba sendo inatamente religioso. E isso não fala necessariamente de Deus. Fala de origens absolutas para a explicação da existência. O neuropsiquiatra austríaco Viktor Frankl, ele tem um livro muito bom chamado A Presença Ignorada de Deus, onde ele vai argumentar algo muito parecido, mas por outra via, não pela via da filosofia neocalvinista, como no caso de Doiver, mas aqui na logoterapia, que é a terapia a partir do espiritual, como o Viktor Frankl vai colocar. E ele vai argumentar que todo ser humano, ele é naturalmente religioso, ele possui naturalmente elementos transcendentes nele, e que a religião é aquilo que dá sentido à existência, aquilo que nos projeta para além de nós em uma autotranscendência, onde nós podemos escapar de nós mesmos e encontrar, num tipo de espiritualidade manifesta, a nossa própria personalidade. Nós somos os nossos impulsos de autotranscendência, que ele vai colocar como um tipo de espiritualidade. A negação da espiritualidade, vai dizer o Viktor Frankl, é na verdade algo que gera neuroses e que no nosso subconsciente, e aqui ele vai estar dialogando com Freud, sendo muito crítico ao próprio Freud, ele vai dizer que não existem apenas instintos, existem também impulsos religiosos e que a religião recalcada é um dos grandes problemas psicológicos do homem moderno. O próprio Carl Gustav Jung, que não era propriamente um religioso, digamos assim, não no sentido tradicional,
tradicional, tem essa obra maravilhosa chamada Espiritualidade e Transcendência, que são textos do Jung sobre espiritualidade, a gente pode ler o seguinte: a pergunta decisiva para o ser humano é esta: tens o infinito como referência? Este é o critério de sua vida. Quando alguém entende e sente que está conectado ao ilimitado já nesta vida, modificam-se seus desejos e sua atitude. No final das contas, só valemos algo por causa do essencial. E quando não se tem isso, a vida foi desperdiçada. E mais à frente a gente coloca: não fui eu que inventei uma função religiosa para a alma. O que eu fiz foi apresentar fatos comprovando que a alma é, por natureza, religiosa. É isso que nós somos, naturalmente. Pessoas impulsionados à religião e que constroem sociedades por meio de religião. Mircea Eliade, em O Sagrado e o Profano, diz justamente isso, que nós construímos nossas existências em torno de um totem ídolo, alguma divinização da existência em torno do qual toda a sociedade se estabelece. Ou o próprio Rudolf Otto, que por algum motivo eu não faço a menor ideia de onde está meu livro, procurei aqui e não achei em canto nenhum, na sua obra O Sagrado, que o Tour está colocando na tela para vocês, ele vai definir religião como um mistério tremendo e fascinante. A religião é, na verdade, aquela experiência de criatura diante de algo muito superior e maior do que você, onde você vê algo que parece tremendo, que te coloca em um lugar de dependência completa e absoluta, onde todo homem possui essa experiência diante de vários elementos da natureza. E a partir daí, diante do senso do tremendo que nos leva em êxtase militante de atuação ferrenha em direção a cumprir as vontades daquilo que é tremendo e fascinante para nós, é que a gente tem um impulso religioso. Por que não citar James K. A. Smith na sua trilogia Liturgias Culturais, principalmente no seu Desejando o Reino, onde ele explica como nossas religiões se manifestam principalmente como hábitos e rotinas que formam quem nós somos desde o nosso âmago, não de forma consciente, mas a partir das formas como nós vivemos a nossa vida e projetamos as nossas vontades no mundo. O que eu quero dizer citando todos esses autores aqui, eu os tratei com detalhes lá na escola de teologia, nas nossas aulas de aprofundamento sobre a idolatria do coração. Se você for nosso aluno, você tá ligado que a gente passou aí quase 3 horas discutindo esses autores. E tá à disposição por R$ 39,90 de mensalidade para quem quiser assinar lá a nossa Netflix de teologia. Esses autores podem ter visões diferentes sobre o que significa ser religioso, mas todos concordam que religião vai muito além de você adorar o Deus cristão, ler uma Bíblia ou ir para um culto no domingo. Religião fala sobre os impulsos inatos de absolutizações no seu coração, de criar cosmovisões e explicações para o mundo que tentam dar ordem e sentido para as coisas. São sentimentos muito claros de experiência, às vezes pré-intelectiva, onde nós somos tomados por aquilo que é tremendo, por aquilo que é fascinante, e somos então motivados a um zelo de militância, de serviço àquilo que nos constrange. É por isso que, nesse sentido, todos nós temos um senso do transcendente. Aqui eu já volto pro livro do Timothy Keller. Ele vai argumentar que nossa sociedade hoje ela é muito existencial, onde as pessoas continuam tendo dificuldade, mesmo com todo o avanço científico, a aceitar a existência de um mundo que se reduza a isso aqui. James Wood, professor de Harvard, escreveu um artigo para New Yorker chamado Is That All There Is? Significa isso aqui é tudo o que existe? O James Wood escreve o seguinte no artigo: como é possível que este mundo seja o resultado de um Big Bang acidental? Como pode não ter havido desígnio algum, nenhum propósito metafísico? Será possível que toda a vida, a começar pela minha, do meu marido, do meu filho e por aí afora, seja cosmicamente irrelevante? Veja, as pessoas ainda possuem um desejo por transcendência. Por quê? Se a ciência, de alguma forma, já parece ter explicado todos os fenômenos do universo e acabado com todo o encantamento do mundo. Agora as coisas podem ser explicadas por meras relações de causa e efeito natural. É justamente no Uma Era Secular, que é o livro que o Timothy Keller está se referindo aqui na sua obra, que o Charles Taylor vai argumentar na introdução sobre o senso de transcendência. É o que ele vai chamar de experiência de plenitude, que é o tipo de experiência na qual todos somos tomados em alguns momentos da vida, seja por uma beleza avassaladora ou por algo que tome os nossos sentidos ao ponto de chamarmos aquilo de espiritual, de transcendente, como algo que te eleva para além de você mesmo. E são experiências que muitas vezes são pioradas pela explicação científica. A experiência do amor, a experiência da alegria, a experiência do maravilhamento, são experiências que, uma vez explicadas bioquimicamente, perdem parte da graça. Você não ama, você simplesmente tem uma alteração nas suas sinapses cerebrais. Você não está maravilhado, você simplesmente recebeu uma dose de hormônios. Você precisa se blindar das informações e explicações científicas para poder continuar presente naquela experiência sensível. E isso mostra como nós, como seres humanos, somos muito mais do que suas explicações. A partir do momento que entender a experiência de plenitude se torna um problema para a vivência da experiência de plenitude, a gente então compreende que nós passamos por experiências que são muito maiores do que as suas explicações
científicas, porque elas possuem um relacionamento com um tipo de impulso interior que está muito além da própria dissecação das coisas. Parece que todos nós temos esse impulso, Calvino chamava de senso do divino, onde compreendemos que o mundo material e suas explicações são muito limitadas, e que viver a vida baseado unicamente nas explicações naturalistas, materialistas, tira parte da beleza e da grandeza da própria existência. O Charles Taylor vai dizer que a experiência de plenitude não é simplesmente uma crença, nem uma mera experiência em termos estritos, mas é uma percepção de que a vida é muito maior, e que as explicações naturalistas não conseguem abarcar o todo da experiência humana, e que a nossa experiência vale muito mais do que simples dissecações dos nossos córtex cerebrais. Por isso, vai dizer o Timothy Keller, que existe a imaginação, por isso que nós somos dados à criação de mundos fantásticos, maiores, melhores, onde as coisas possuem mais sentido, justamente porque existe um impulso de sentido e ordem dentro de cada um de nós. Impulsos esses que não fazem sentido em uma sociedade de onde não existe nenhuma necessidade de sentido para a existência das coisas, porque é que todos nós possuímos o mesmo impulso em direção a algo que não nos beneficia em nada. Talvez a resposta seja porque nós fomos projetados para encontrar esses absolutos. Isso é muito bem apresentado pelo James K. A. Smith, eu já o citei naquela trilogia sobre liturgias culturais, no Como Não Ser Secular, lendo Charles Taylor, óbvio, fazendo referência a Uma Era Secular. Na sua introdução, ele conta vários exemplos de experiências com o transcendente, vindo de pessoas sem fé. Ele cita, por exemplo, a autobiografia de Julian Barnes, chamado Nada a Temer, onde mesmo ele sendo um descrente, ele sentia falta da ideia de uma transcendência. Ele dizia, eu não acredito em Deus, mas eu sinto falta dele. Essa é a primeira frase, logo da introdução do Nada a Temer de Julian Barnes. Ele cita vários exemplos na literatura, nos romances, na ópera, nos filmes, onde esse impulso e esse interesse por transcendência parece ser natural ao ser humano. Se essa é uma hipótese real, então a gente tem aqui o grande ponto que o Timothy Keller resume pra gente no primeiro capítulo do seu livro. A religião não vai desaparecer do mundo, porque a religião faz parte de quem nós somos. Algumas religiões são teístas, acreditam que Deus existe, mas existem religiões ateístas. Algumas religiões possuem um livro sagrado, mas outras religiões encontram ética e moral dentro da vida comum. Algumas religiões creem num design inteligente, enquanto outras religiões são materialistas e naturalistas, e acham que tudo veio do caos sem ordem. Algumas religiões são explícitas, e as pessoas sabem que as possuem. Outras religiões são implícitas, os homens nem as conhecem. Se creem irreligiosos, arreligiosos, quando na verdade são tão religiosos como qualquer outro. E aí fica a percepção sobre o debate que nós temos na sociedade hoje. Existe lugar para religiosos na academia científica? Existe lugar para religião na política? E essa pergunta já está errada por si só, porque religião inunda todas as esferas da vida. A questão é quais são as religiões que as pessoas estão dispostas a aceitar. Se vendendo como neutros, tentam excluir religiões como o cristianismo, quando, na verdade, o que nós precisamos é de um espaço comum onde todos os religiosos, crentes ou não, possam colocar suas ideias na mesa e continuarem batalhando para chegar no bem comum. A religião não vai desaparecer do mundo, porque a religião durará enquanto existir o último ser humano, ainda que isso machuque a consciência de muito ateuzinho Nutella por aí. Esse é o vídeo de hoje, a gente está passeando devagarzinho pelo livro do Timothy Keller. Esse e o outro vídeo sobre a religião está sumindo do mundo compõem o primeiro capítulo. Aqui eu dou uma resumida no argumento do Keller e adiciono outras percepções minhas com outros autores para poder lhe introduzir esse debate. Lhe indico a ler o livro do Keller, é um livro muito bom. Muitos desses debates estão lá na Escola de Teologia, duas aulas inteiras discutindo o aprofundamento da questão da religião do coração e 3 horas argumentando de como todos nós somos religiosos. A gente vai fundo em Hermann Duyver, Viktor Frankl e Rudolf Otto. E a gente vai ter uma aula inteira só para falar de secularização de graça na segunda-feira, no dia 30. E você pode entrar para se inscrever já para essa aula. Você não paga nada, tá? Completamente de graça, só para você aprender e conhecer o nosso trabalho como professor. A gente vai mergulhar na introdução desse livro aqui. A gente vai introduzir Uma Era Secular, do Charles Taylor. É quem basicamente aprofunda o sentido de secularização aí no mundo. E é importante que a gente o leia. Então a gente vai dar uma aprofundada nesse material, ler vários trechos desse livro, resumir, organizar, relacionar com outros autores. Vai ser um tempo muito bom na nossa aula sobre secularização. Então, vem com a gente, tenho certeza vai ser bom para sua vida. A gente tem vídeo toda terça e quinta-feira aqui pro 2D de Teologia. Um abraço e até a próxima.